Exclusive for Madras in the House. Bivoca Experience, aqui em Benguela, um conceito de house music, e nós assim da TV estamos aqui para levar tudo o que acontece. Quando se fala em house music, temos que ter sempre em conceito aqueles que mais curtem o house music. Dero, como é? O que é que esperas dessa noite? Olha, boa noite em primeiro lugar. Desta noite eu espero muita coisa, mas muita coisa boa. Principalmente do anfitrião, que é o David Morales, e outros mais. Esses nunca vão nos decepcionar, a gente já sabe. Epa, e é isso. Independentemente de tudo, viemos para aqui para dar aquilo que a gente mais sabe dar, que é o nosso calor, pular. Epá, house music for life. Está a gostar da festa? Está a gostar. Está à espera de um DJ ou alguma música preferida? Não, nem por isso. Eu gosto de after house, então qualquer uma serve. Só começou agora, mas se fosse para repetir, quando seria a próxima festa? Se calhar daqui a 6 meses. Ricardo, é um conceito de house music de uma forma diferente, e eu digo diferente porque dessa vez é em Benguela. Exatamente, é trazer esse grande festival para Benguela pela primeira vez e a esperar que não seja a última. Não, e nós também acreditamos que não vai ser, porque os Lover Dance sempre estão aqui. Agora, será que vamos ser a dupla hoje? Claro, estamos aqui para isso, para fazer acontecer. E como parceiros, o Mix FM é parceiro deste evento, não é? E não podia deixar de ser, porque abraçamos tudo que tem a ver com música eletrónica em Angola. É, naquilo que diz respeito a todos os convidados, foram escolhidos a dedo porque dá a sensação que é cada um com a sua forma de house music ser. Exatamente, é isso que se quer. É, a diferença faz a harmonia, não é? Faz a harmonia, cada um com a sua soul, com a sua vibe, não é? E a tentar passar o público, e a passar o público. Naquilo que diz respeito às vivências agora do Ricardo enquanto na Europa, o que é que nos traz agora? Porque pode ser uma forma de equilíbrio. Exatamente, sempre ligado à raiz africana em termos musicais. Claro, está com uma abertura, uma percepção diferente. Neste momento, por exemplo, está a tocar o Mo Black, que é uma figura que está em destaque. É um DJ, para teres uma ideia, é um DJ italiano que se preocupa com a música africana, sobretudo o house africano, deep house e por aí afora, né? Então, pessoas como o Mo Black, o Iana, que é um artista que levamos ainda há menos de um mês para Luanda, que comanda o movimento do Afro House em Berlim, fazem crescer o movimento house, sem dúvidas, e é uma música do futuro. Muito obrigado, Ricardo. Obrigado. Vamos esperar que Deus abençoe as misturas. Assim será. Sei lá porquê, mas eu acho que esses olhos estavam bem em mim. Quer experimentar? Não, acho que não tem graduação suficiente para aguentar com esse house music. Não precisa da graduação, é só a beleza em si que fica perfeito. Diz uma coisa, veio de Luanda diretamente para Benguela no Bivoca para curtir. Vim de Luanda diretamente em Benguela para curtir na Bivoca. Segunda edição. É house music for life. Yes, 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 yes. Elídio não é apenas único, e nessa vivência de única coisa fazendo, começa pela primeira no festival de House Music. Yeah. Graças a Deus, para esse ano, em 2019, recebi o convite da Unique, né, para poder fazer a apresentação da marca Bivoc. E graças a Deus, nem eu
esperava disso, estou surpreendido. Mas para quem trabalha e o público aderiu em massa, só Deus sabe, pá. Qual foi a sensação? O medo, aquele frio na barriga? Epá, não é fácil, mas era mesmo medo suficiente, porque nunca enfrentei um espaço como esse, que seja, que não é entrada livre, não. Hoje você tem que comprar bilhete para ter acesso. Estamos a falar de 100 metros. E para ter uma festa dessas, tive sempre um frio na barriga, vai ficar fazendo, não vai mais. O tempo de publicidade, o pessoal que já vem acompanhando o nosso trabalho, aderiu em massa e está resultado. Uma mulher tão bem apresentada, nem um toque da House Music consegue dar. Olha, foi um momento que já dancei o suficiente. Foi um momento que estava a conversar com a minha amiga e então por isso é que não dei nenhum toque, porque toques não faltam. Nesse caso eu sou chato, né? Não, não é. Por acaso não é. Muito obrigado, mas olha, diz-me uma coisa, você está gostando da festa? Estou. Está uma festa muito bonita, está divertida, o ambiente está bom pessoal, está uma festa maravilhosa. O Bivoc pode continuar a vir por aqui? Com certeza, mais vezes. É do Ovar. A província está precisando de eventos do género, até mesmo para promover a própria província. O Bivoc é só mais uma forma do Paulo Alves mostrar aquilo que sabe fazer. Exatamente, é um grande conceito, Bivoc Experience. Depois do sucesso foi Luanda, Benguela foi a cidade escolhida, foi a província escolhida para fazermos a segunda edição do Bivoc Experience. É um prazer estar aqui, não só como DJ, mas como diretor adjunto da Unique Events, que é a empresa que faz, que produz esse evento. Então é um prazer estar mais uma vez aqui em Benguela com este grande conceito, com esta grande produção, e acho que o público de Benguela, pelo amor que tem pelo House Music, pelo amor que tem pela música no geral, merece isso. Paulo, por acaso já foi feita a mesma pergunta ao Ricardo. Vamos ser hoje a dupla? Sim, nós neste projeto temos tocado em dupla. Continua a ver Two Brothers, Paulo e Ricardo Alves. O Ricardo agora está a viver fora de Angola, mas sempre temos oportunidade, juntamos e tocamos. Quando o projeto ou evento assim exige ou pede, estamos como dupla. Dá a sensação que os DJs foram escolhidos a dedo? Sim, grande parte, alguma parte dos DJs que estão cá, tocaram em Luanda. Incluímos o 2S também, que é um jovem com muito sucesso aqui na província de Benguela. E temos o David Morales, que é a primeira vez que vem a Angola. Um DJ, eu já tive a oportunidade de falar com ele há pouco, uma pessoa que conheço desde 95, o trabalho. E hoje tenho o prazer de conhecer pessoalmente. Já o ouvi tocar noutras pistas, mas hoje temos aqui o privilégio de ter em Angola, Benguela, para a Bivoc Experience. Paulo, é assim, nós vamos dizer a mesma coisa que dizemos aos outros DJs, que Deus abençoe as misturas. Obrigado. Entre todos os DJs que estás perto dessa noite, qual é o que melhor lhe convém? Para ser sincero, acho que todos vão fazer o máximo que podem. Ah, isso é politicamente bem correto. Não tem como não ser, né? Mas estás a gostar, isso é que é mais importante. Estou a divertir muito. David Morales, nesse momento, a tocar. Queria dar assim uma palavra que fosse para a House Music e para todos aqueles que gostam da House Music. Eu sou apaixonada, adoro, faz-me bem, faz-me relaxar. Quero só curtir. Geralmente nós ouvimos sempre falar que os montardes são amantes do rock, mas hoje é House Music. Também curtem? Curtimos, sim, curtimos. Claro! Não, se não fosse por isso, não estaria aqui. Claro, exatamente, se não fosse por isso, não estaria aqui.
Olha, já agora só para dizer, por que é que tem um laço azul aqui no seu lado esquerdo? É, olha, aproveito e passo o recado também. É sempre a nossa proteção. Hein? Isto é o símbolo do cancro da próstata, ok? Ou seja, promover a campanha sobre a próstata. A próstata geralmente começa a ser observada por dentro dos 40. Sim, eu já fiz. Vocês na vossa equipa, no motar, já estão nos 40? Eu já fiz. Já fizeste? Já fiz. Está tudo ok. Tá tudo doeu? Okay. Epá, aquilo é o... Epá, espera a tua vez, pá. Bora. A minha palavra venenosa para mim é vida, é life, é festa, é curtição, é bora lá! Oi, Jim! Diga uma coisa! Estava à espera que o David Morales fizesse o que fizer, o que está a fazer? Não, por acaso me surpreendeu muito pela positiva. Eu realmente saí de casa toda ansiosa e a pessoa que eu mais esperava ver. Ainda bem que assim é! Ah, obrigada! Mas diz uma coisa, olha assim, eu até posso entregar-te o microfone para explicar tudo o que é que se passa aqui nesse momento, nessa festa dos meus. Bem, eu vou responder, meu caro colega, que estou a ser entrevistada, Thelma Pires. Para quem não me conhece, faço também um programa na CIDETV, Thelma Pires, começa com Thelma Pires. Faço já a minha publicidade, né? Posso à vontade, né? Bem, falando da festa, a festa está fixe, está cheia, está ótima, estou a adorar, a vibe está boa, o pessoal está a vibrar, isso é que importa, isso que nós queremos, fim de semana prolongado, então... Oh, chega, hein? Depois espera no teu episódio, para a tua parte, que chega, que é que não é, hein? Yeah? Ok, coleguinha, está tudo bem, né? Olha, continuem a fazer o vosso trabalho. É um trabalho muito motivacional e maravilha. Yo, what's up Angola? This is your boy Inu Nampa and this is Sydney TV Online. What up? Bivoc Experience, House Music for Life. Eu sou José Carlos e estou na Sydney TV. Eu quero que todos os telefones no ar assim comigo. Eu quero que todos os telefones assim.